Olá. Daqui a apenas um quarto de século, os idosos já representarão um quinto da população mundial. No Brasil, mais ainda, em 2060, estima-se que um terço dos brasileiros tenha 60 anos ou mais. No Rio Grande do Norte, o número de idosos aumentou 40% no espaço de 10 anos. Como adaptar as políticas e serviços públicos a essa nova realidade? E também vamos falar sobre qual seria o impacto para o crime organizado se os seus atos fossem equivalentes ao terrorismo. Sobre esses e outros temas, vamos conversar com o senador Stevenson Valentim, do Podemos. Senador Stevenson, bem-vindo ao nosso programa. Obrigado. Vamos começar falando da questão dos idosos. A gente tem até dois infográficos para mostrar para os espectadores. Aqui nós vamos mostrar para eles. População acima de 60 anos no Brasil. Olha só, em 1940 era só 4%, e aí a gente vê o crescimento, 7, 10, 14, 18, 23, 28, 32,2% em 2060. A situação é pior ainda quando a gente pensa nos octogenários, né, que eles vão quintuplicar literalmente. Nós vamos ter um crescimento de população muito grande, que vai chegar a 8% da população acima dos 80 anos. Senador, o que o Brasil pode fazer para se preparar para essa nova realidade que está chegando aí, se já não aconteceu? Pois é, os números já estão dizendo como deve ser feito ou aonde tem que ser aplicada a política pública para essas pessoas. Dia 20 agora já reuni, já convoquei dentro da Comissão de Assuntos Sociais na CAS uma audiência pública para saber da Secretaria quais são os planos, as medidas que essa Secretaria de Política dos Idosos tem diante dos números que estão apresentados. Esses números crescentes é visível, como é crescente também a dependência das famílias em relação a essas pessoas idosas. São essas pessoas, muitas vezes, que seguram ali, são a âncora financeira de uma família. E isso causou endividamento dessas pessoas. O número é muito alto, é muito elevado, de pessoas com mais de 60 anos que têm hoje o nome negativado. Sim, é verdade. Nós temos até uma informação aqui do Serviço de Proteção ao Crédito, SPC. 43% dos brasileiros acima de 60 anos são os principais responsáveis pelo pagamento de contas e despesas da casa, e o endividamento na faixa etária acima de 60 anos cresceu 33% nos últimos 4 anos, 14 vezes mais do que entre os jovens. Pois é, o programa Desenrola do governo federal deveria dar uma atenção justamente para essas pessoas. Porque muitas vezes não é ela, a pessoa idosa, que está ali fazendo para ela. Olha só a situação. Com envelhecimento, aumenta o número de remédios, precisa pagar um plano de saúde que é muito mais caro, se é que paga. Precisa ter, sim, um diferencial até mesmo dentro da sua residência para não tropeçar, para não cair, para não ter acidente. Então, ela precisa ter uma alimentação também que já não é como era anterior. Os cuidados que envolve a pessoa com a idade já de 60 ou mais para frente, que a gente viu que vai crescer, como vai crescer também o número de pessoas que com envelhecimento, isso é biológico, o número de câncer que vai acometer essas pessoas. Então, os números estão muito alinhados. O número de pessoas com mais de 60 anos crescendo, no meu estado viu 40% em 10 anos, e o número de câncer até o ano de 2030, que de 3 ou 4 pessoas, de 3 pessoas que vão falecer no mundo, pelo menos uma vai falecer de câncer. Então, essa relação com o envelhecimento é muito notória. Então, nós temos que nos preparar. Qual o tipo de política que eu estou fazendo no Rio Grande do Norte, esperando essa nova mudança no nosso gráfico, né, dentro do envelhecimento? Então, investimos muito em prospecção, em exames, em busca de antecipar o câncer. Então, hospitais, exames, vamos fazer 4 hospitais do câncer no Rio Grande do Norte. A população que está envelhecendo, que está submetida à insolação, que está submetida a um estresse, que está submetida a uma alimentação industrial, muito química. Então, tudo isso contribui dentro de uma qualidade de vida para que venha surgir essa doença. Estamos criando no meu estado, já também tendo essa previsão do envelhecimento da população, e está envelhecendo com condições que ganha ali um salário mínimo, ou se não um grande salário, até mesmo como um bom aposentado que ganha 30 ou 40 mil reais. Estamos criando os condomínios de idosos. O que vai ser o condomínio de idoso? É o local
construído com o poder público, para que pessoas que não tenham condições, muitas delas ficam na rua, muitas pessoas depois de certa idade, os familiares, os próprios familiares, tiram de dentro da casa. Abandonam. A violência, não só física, econômica, como endividamento, a violência psicológica com essas pessoas. Então, ela vai ter um lugar que ela vai ser muito bem cuidada, com fisioterapeuta, com equipe médica, com a parte que ele possa se conviver e passar ali o resto da sua vida, pelo menos o que tem, de forma confortável. Isso é o mínimo que a gente pode fazer pelas pessoas que já fizeram tanto pela gente até agora. E a gente observa que essa mudança de paradigma, né, de foco da administração pública em relação a esse crescimento dos idosos na população é muito importante, que até se você imaginar no próprio serviço público de saúde, no sistema de saúde, você tem muito mais pediatra do que geriatra. É, exatamente, essa observação é genial. Essa observação do dia a dia, que nós não temos assim a quantidade do atendimento, de medicamentos, a quantidade que uma pessoa já mais idosa toma de remédio. E será que tem isso fornecendo em tempo real? Então, as pessoas hoje, problemas vasculares principalmente, problemas de diabetes, problemas cardiovasculares, esse tipo de problema que são que acomete as pessoas, como até mesmo o próprio câncer. Verdade. Senador, vamos falar também, você mencionou rapidamente aqui, a questão dos maus tratos aos idosos, que quase sempre ocorre dentro de casa, né? O senhor é relator aqui no Senado de um projeto que facilita a denúncia sobre maus tratos aos idosos. O Disque 100, por exemplo, que é o principal canal, registrou no ano passado mais de 35 mil denúncias de violações de direitos humanos contra pessoas idosas. Nos dois primeiros anos da pandemia, 2020 e 2021, no Rio Grande do Norte, o número foi enorme, tanto que o Estado liderou no Nordeste os casos de maus tratos. O senhor foi capitão da Polícia Militar, o senhor já deve ter, durante a sua carreira, deve ter testemunhado muitas ocorrências. Muitas ocorrências, e quando parte do familiar, você vê que você desacredita na humanidade, né? Quando é um pai, uma mãe, um avô, dentro de uma residência que está sendo ali violentado, que está sendo espancado, que está passando ali por situações de agressão, de humilhação pelo próprio familiar. Então, esse número altíssimo, que a gente não tem ainda a resolução deles. Que a nossa legislação, que tem o Estatuto do Idoso, que vou relatar agora, justamente um projeto de lei que trata disso. Mas só que a gente precisa ter os braços atuantes dos estados para que possa chegar até esse familiar. Foi o que eu disse, e disse há pouco, os idosos, quando chega um período da vida, quando já são totalmente ali expropriados, até mesmo pelo familiar, quando tiram tudo dele, aí jogam aonde? Na rua. Esse tipo de violência acontece. Estou falando de um caso específico. O outro caso que a gente pode trazer de violência é justamente a parte psicológica. A parte psicológica que sofre cada um dentro das suas residências. Isso é silencioso. Isso acontece dentro de quatro paredes, dentro de uma residência que pouca gente tem acesso. Hoje, com as redes sociais, hoje com a forma de filmar e divulgar isso aí, a gente tem mais acesso. A gente tem mais acesso de ver o tipo de violência que as pessoas passam, principalmente os idosos, dentro das suas residências. Agora, o que precisa mesmo é daquela política pública, e justamente a gente pegar esses 35 mil casos de denúncias e saber quais e quantos foram realmente efetivados e foram levados à justiça, ou se não foram com medidas punitivas, e o melhor. O que acontece com essa pessoa idosa depois que sofre a violência, depois que é denunciada, depois que passa pelo processo judicial todinho? A convivência permanece da mesma forma? Esse idoso é retirado, é colocado aonde? Olha como vai ser o acolhimento, né? Como vai ser feito esse acolhimento? Então, é uma situação delicada. Não adianta só a gente também querer prender, só que submeter à justiça, só querer punir a pessoa, se aquele idoso não tem aonde ficar, ou senão o agressor vai ter que sair de casa e muitas vezes o resto da família vai ficar contra ali, mais uma vez, o idoso. É complicado. É a mesma situação da mulher que passa por violência, que depende do marido. Prende o marido, tirou o provedor da família. Tirou o provedor da família. É a mesma coisa quando a criança é abusada sexualmente dentro de residência. Esse é o problema que a gente não deu solução ainda. O que fazer com essas pessoas que não podem, ou senão não devem voltar para aquele convívio familiar naquele ambiente devido à violência que sofreram, principalmente o idoso. Por isso que a gente tem que investir
em locais apropriados, locais decentes, que eles possam ficar. Hôje ele ganha ali o saláriozinho dele, ele ganha o ganha-pão dele ali, que por já ter trabalhado, ter se aposentado em INSS, ou se não do Estado, do município. E isso aí já poderia ser a parte de contribuição, o pagamento que fica nos asilos. E tem asilos hoje de forma filantrópica que presta esse serviço, mas não presta com total qualidade de higiene. Eu sei que é um esforço, eu sei que é de forma filantrópica, eu sei que é de forma espontânea, que as pessoas muitas vezes querem ajudar, mas muito deles depende ainda da solidariedade do cidadão que vai ali ajudar. Por isso que eu digo que precisa o poder público construir isso aí, criar esses espaços para que esses idosos tenham o resto de suas vidas, a sua permanência na terra, algo mais confortável. Senador, vamos falar um pouco agora de um outro problema grave que afeta o Rio Grande do Norte. Você já fez vários alertas na tribuna do Senado sobre o aumento da violência no Estado, né? Você acabou de citar a violência do idoso. Exatamente, né? Essa violência contra a mulher, população em geral, né? Organizada pelo, quer dizer, praticada pelo crime organizado, vários ataques ao longo dos anos aí. E o senhor mesmo já disse, nas suas próprias palavras, que essa situação humilhou o poder público do Rio Grande do Norte, né? Além dos desdobramentos, claro, da insegurança que se cria com a população, também os prejuízos econômicos ao Estado, porque é um Estado de alto atrativo turístico e está sofrendo certamente muitos efeitos, muitos impactos por causa disso. O senhor autor de um projeto já aprovado aqui no Senado, já está na Câmara dos Deputados para análise, que nivela, equivale os atos praticados pelo crime organizado aos do terrorismo. Qual seria o efeito prático dessa medida caso o seu projeto se transforme em lei? Primeiro efeito prático é preencher a lacuna penal que não existia. A lacuna penal de que um grupo, uma facção, uma milícia, ou se não um número de pessoas, duas ou mais pessoas se reúnem para hoje através de redes sociais ou através de um, aspas, salve, dizer o que a sociedade tem que fazer. Quando eu falei que as facções humilhou o governo do meu estado, é porque de 300 pessoas conduzidas para a delegacia, no momento que foi no 14 dias, duas semanas, de ônibus incendiados, vans de escolas pedindo para as crianças descerem, para queimarem, explosão em pontes, explodiram a ponte, só que não chegou a cair, mas está lá precisando de reparos a ponte ainda, que liga a zona oeste, a zona norte de Natal. Então, o número de incidentes, ou senão de atos criminosos que aterrorizou a população, ele tem que ser sim classificado, não só com a palavra terrorismo, porque estava sendo tratado como vandalismo pelo poder público. Então isso é mais uma forma desconexa de agir, casos seríssimos de atentados contra o patrimônio público, atirar em fórum, atirar em assembleia legislativa, queimar posto de polícia, acabar com o sistema de transporte público, paralisar os serviços. Você já falou do turismo. O turismo é um braço dos serviços que é prestado no meu estado. E todos os outros ficaram paralisados por 14 dias. Esse vácuo aí de arrecadação, esse mal-estar ou essa má apresentação do Rio Grande do Norte para o Brasil e para o mundo, que é então um lugar 410 quilômetros de área litorânea, de praias paradisíacas. Tudo isso talvez tenha sido o motivo de afugentar o turista. Tivemos hotéis com baixa ocupação, pessoas que dependem do serviço de turismo, como restaurantes, como passeios, como shoppings, caindo o número de venda de arrecadação. Então, equiparar esses atos, dizer para esses bandidos, esses criminosos, que existe agora uma lei que endurece. Ah, por que vai endurecer? Aumenta, dificulta a progressão de pena, ele não vai passar pelo mesmo trâmite que ele passa se não houvesse essa lacuna. Porque com a lacuna, há uma dificuldade do judiciário, há uma dificuldade do Ministério Público, há uma dificuldade da polícia, de forma geral, do Estado, de forma abrangente, de manter essa pessoa presa. Por quê? O cara está andando com a garrafa, um coquetel Molotov, ou senão está andando com gasolina para incendiar os veículos. Ele foi pego com o celular recebendo mensagens da facção. Ele está ali, ele é integrante, claro, de uma organização criminosa que incendiou uma escola, um posto de saúde.
Só que dentro da nossa legislação, dentro do nosso arcabouço de lei, ele era autuado por quê? Andar com a gasolina. Crime ambiental, crime simples de 3 anos, 2 anos no máximo, que nem preso vai. Então, o que a gente fez foi aumentar a pena, e teve uma dificuldade, a princípio, na Comissão de Segurança Pública, porque os integrantes do PT no Senado acreditavam que iria ser afetado a parte dos movimentos sociais. Então, acreditava-se isso. E eu deixei muito claro e muito preciso o texto que se trata de organizações criminosas. E não de organizações sociais. E não de organizações sociais. Mas os atos, eles achavam que os atos, as atitudes, o desempenho que aquele movimento social faria para parar serviços ou fazer alguma coisa, poderia ser enquadrado nesses atos terroristas. Eu disse não. Porque primeiro tem que ser o quê? As organizações criminosas praticando com uma só finalidade ou quaisquer outra finalidade que seja a que ela deseja, aterrorizar as pessoas, submeter o Estado a fazer o que eles querem. O que é que eles querem normalmente? Mais tempo de visita, eles querem televisão no presídio, eles querem que entre a comida, eles querem... Se gasta tanto com alimentação dentro de presídio para vir com alimentação de fora, com maconha, com serra, com arma, com todo tipo de porcaria dentro... Então, eu acho que o que eles pedem está bem além do que os direitos humanos prevê. Mas os direitos humanos não prevê o que eles fazem com a população, de dentro de presídio para fora. Que as ordens saem de lá, né? Sai e são obedecidas rigorosamente. Quando eu falo que submete o Estado à vontade, porque de 300 pessoas presas, ou conduzidas para a delegacia, nenhuma foi presa. Preste bem atenção. Então, isso parece... Isso não, isso é a certeza da impunidade. Então, manda descer do ônibus, tem vídeos mostrando isso. Não foi a primeira vez que aconteceu no Rio Grande do Norte, não. Em 2017 houve, agora houve de novo. E com certeza haverá outra vez. Por quê? Porque é o tipo do Estado que, infelizmente, a educação está despencando no IDEB. Infelizmente, a empregabilidade está caindo. Infelizmente, os nossos meios de economia para funcionar cai com os atos como esse, que é o turismo, que é os serviços, que é a atividade natural de um estado e de uma cidade. E causar terror na população que não pode sair de casa, que tem carro incendiado, que não sabe se vai ter o comércio saqueado, que não sabe se o ônibus vai ser, que vai pegar fogo com ele dentro. Isso causa, é o pior de tudo. Eu falei só de economia. Pior de tudo é você saber que o Estado não está mais lhe proporcionando O mínimo que é a segurança. O mínimo que é a segurança. Então, esse projeto de lei vem para enrijecer, para endurecer, para dizer, ó, agora você não é mais tratado como um mero meliante, ou senão um bandidinho, ou senão um vândalo que está incendiando as coisas, ou que senão quebrando as coisas. Não, agora você vai ser tipificado como terrorista. E para os cabeças a pena aumenta, quer dizer, de 5 a 10 anos, já começa preso. Não tem direito à progressão de pena como as outras, entendeu? Ah, vai ter fiança, não vai ter fiança, ele vai ser avaliado na audiência de custódia. Esse projeto foi de natureza, ele partiu de uma conversa que eu estava tendo com os promotores no meu estado, em Natal, e um juiz do município de Macaíba. É muito forte a organização criminosa lá. A facção criminosa é muito atuante. Penetrou mesmo dentro daquele município. E eles comentando que não tinha como segurar, não tinha como deixar aquela pessoa ali sabendo o que ele estava fazendo, sabendo que ele era integrante de uma facção criminosa, sabendo que ele era um bandido perigoso, mas pela ação dele que ele tinha feito, não tinha enquadramento. Não tinha como manter preso. Aí a solução disso, eles bolaram a minuta, eles fizeram o rascunho de qual seria a boa tipificação e o preenchimento dessa lacuna dentro do Código Penal. Eu transformei ele num projeto de lei e não teve, exceto essa resistência do movimento social, não há quem fique contra. Por quê? Porque é terrorismo. Vou dar outro exemplo de terrorismo. Na hora que a gente vê ali dentro dos pequenos municípios do Brasil afora, um número de 30, 40 pessoas com fortemente armado, com .50, com AK-47, com calibres pesados, com colete balístico, com carros blindados, tudo isso para assaltar um banco numa cidade e colocam as pessoas como escudo.
vão lá, tocam fogo na unidade militar, quer dizer, atiram nas pessoas, acuam as pessoas, isso não é terrorismo? Claro, mas aterrorismo é terrorismo. Exatamente. Então, eu não vejo o motivo dele estar demorando de tramitar. Ele deveria passar rápido, por quê? Porque é uma tipificação que está em consonância com os atos que eles fazem. Se eles fazem esse tipo de prática, se aterrorizam as pessoas, então nada melhor do que deixar eles como terroristas e aumentar a pena. Vamos falar de um tema mais ameno agora um pouco, porque esse tema realmente é muito preocupante e pesado. Vamos falar dos animais domésticos. É preocupante porque as pessoas sentem isso, é violência. Sim. A violência, ninguém quer passar por ela. Claro. E o pior de tudo é a impunidade. É quando você... Eu fui policial há 16 anos. Você conduz a pessoa para a delegacia e quando você vê a pessoa saindo primeiro que você, o bandido... Terminou nem de preencher a ocorrência. Não, você fica lá. E o pior de tudo, quando você vai para uma audiência, estou dizendo isso como policial, 16 anos em rua, quando você vai para a audiência, parece que o bandido é o policial. Parece que o bandido, sim, que passa por um interrogatório, por parte da promotoria, do juiz, para explicar as condições, se houve ou não violência contra aquela pessoa, se você usou ou não todo o direito. Gente, é difícil ser policial nesse país, ainda mais quando tem vácuos legislativos. Ainda mais quando existem esses problemas dentro da legislação ou essas ausências que não são preenchidas. É muito mais difícil. E quem sofre é a população. É por isso que ela dá tanta atenção à segurança pública. Porque você pode hoje, querendo ou não, estar muito bem aqui dentro desse universo. Mas quando você vai para a rua, talvez você não sinta a mesma coisa. E ainda mais no meu estado, sabendo que o índice de violência é altíssimo. Mas esse índice de violência e autismo, pelo contexto todo que se enfrenta hoje, uma péssima educação, baixa empregabilidade, sem perspectiva nenhuma de vida, as escolas praticamente todas fechando. Então, é uma situação em que há uma fácil recrutação dos jovens no meu estado para o crime organizado, porque é coisa imediata. Se ele quer ali um carro, ele rouba. Se ele quer ali um relógio, ele vai lá e toma. Se ele quer o dinheiro, ele vai lá e vende droga para o viciado. Então, é mais fácil do que você pegar o caminho escolar, porque as escolas hoje não estão mais atraindo. A pedagogia não está mais atraindo. Falta de tecnologia, escolas sucateadas, alimentação falha, ínfima, irrisória. Esporte não tem, porque não tem ginásio, não tem nada. Então, quando você soma isso tudo, com a polícia, praticamente, como eu já citei, quando você soma tudo isso, aí você dá justamente os índices de violência que é o Rio Grande do Norte hoje. É difícil mesmo. Senador, vamos falar então desse seu projeto sobre animais domésticos. O senhor quer criar um estatuto do animal doméstico, que não é uma coisa, é um tema leve, mas não é irrelevante, porque não. O Brasil, por exemplo, é o terceiro país em número de animais domésticos do mundo. E o Rio Grande do Norte, especificamente, são 2 milhões de cães, gatos, aves, pássaros. Quer ver uma curiosidade sobre esse número que você está falando? Abre hoje muito mais pet shop do que clínicas. Tem muito mais pet shop do que posto de gasolina. Está abrindo assim um atrás do outro. Então, quer dizer o quê? É um mercado promissor. Verdade. É algo que vai crescer mais. As pessoas hoje estão deixando de ter isso. Vou falar de forma até leviana. Sem estatística nenhuma, mas estão deixando de ter filhos para ter animais. Estão criando os pets. Eu tenho dois, na verdade. Tinha três, um faleceu de câncer. E eu tenho dois agora, dois chihuahuas. E querendo ou não, a gente se apega demais ao bichinho. É. Vira parte da família. Vira gente mesmo. Bota roupa, bota sapato. Eu sou culpado também, tenho dois também. Tem também? Tenho dois. Trata desse jeito? Dois vira-lata-trato. Só não dorme na cama comigo, mas o resto eles fazem, são os donos da casa. O estatuto vai propor o quê, o seu estatuto? Olha, vai propor os direitos. Vai propor que, sinceramente, que... Dos animais, direitos dos animais. Dos animais, claro. A gente só o que vê é o seguinte. A gente vê ele uma mercadoria, que eu não trato como mercadoria. Eu não trato ele, os bichinhos como esse tipo, eu não tenho essa visão dentro do estatuto. Foi uma ideia que minha equipe teve justamente por esses números. Se há um número crescente e há também esse vazio dentro da legislação, existe também maus tratos, violência, existe tipos de comércio e negociação. Um dia desse eu vi uma coisa, que me veio a memória agora falando, alguém pegou um gato, aí botou gasolina e para provar na rede social que ia fazer a maldade, queimou o animal vivo. Meu Deus. Gente, a proteção dele,
dizer que você que tem... Quer ver só outra coisa que acontece muito? Eu me divorciei da minha ex-mulher e eu tive que deixar meu cachorrinho com ela, porque senão eu ia brigar na justiça. Então, hoje precisa de guarda compartilhada. Eu tô falando rindo, gente, porque... São fatos sociais. São fatos sociais que estão acontecendo em todo lugar. No mundo todo. No todo, em todo mundo. E está acontecendo aqui e talvez ninguém pensou nisso ainda. E estão tratando o Código Civil, estão fazendo ali uma adaptação da legislação para tratar sobre algo que não é humano e que não é coisa. Mas que é uma coisa querida, que é um objeto... Que é um animalzinho querido, um objeto, que é algo muito querido pela gente, que vira motivo muitas vezes de demandas. Então o legislador ele tem que ter essa observação da sociedade, ele tem que estar atento, ele tem que estar vendo as coisas. Aconteceu comigo, eu citei aqui o exemplo do término do meu casamento, peguei minha roupa, peguei tudo, quando eu fui pegar o cachorro... Aí ele fica. Ah, foi desse jeito, você disse, vai, ele mas não. Ele fica. Pode levar tudo, pode levar sua roupa, pode levar seus perfumes, agora o cachorro não, o cachorro fica. E se quiser brigar por ele, a gente briga na justiça. Então, a conversa foi essa. Então, observando isso, diz, então, existe sim. Sim, uma situação que aconteceu comigo pode estar acontecendo com várias pessoas. Com muita gente. Com várias pessoas. Senador, muito obrigado. Valeu. Agradeço muito a sua presença e agradeço também a quem nos acompanha até agora. Lembrando que essa entrevista já está disponível para você rever ou compartilhar no nosso site, senado.leg.br/tv, no nosso canal do YouTube ou em podcast, nas principais plataformas de áudio. Obrigado pela companhia e até o próximo Assunto de Estado.